E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tropa da Fofoca Mágica, fazendo mais um vídeo. Dessa vez, vamos falar do Ítalo Santos, que vai fazer uma viagem emocionante. Exatamente. O que será que o Ítalo Santos vai fazer? Isso a gente não sabe, né? Mas vai vir coisa boa por aí, tá certo? Não vai levar todo mundo, infelizmente, né? Mas vai levar algumas pessoas. Vamos ver então com quem eles vão sair para viajar, né? Deixa o seu like, se inscreve no canal, que é muito importante para nós. E bora pro vídeo. Vai, meu Deus do céu, quem será que ele vai levar? Agora vocês vão ver a gente numa viagem muito emocionante, de choro, de conquistas, de coisas. Todo mundo não vai, ela só vai porque o atestado dela encerra sexta-feira. Mas. São tudo assim. Agora só não tô entendendo tanta roupa. Sem precisão, porque é só amanhã, depois, quinta, Que dia sexta, sábado. é hoje, hein? Deixa eu ver aqui. Levar, amor? Eu sei que tu quer levar eu. No fundo Ai, do mulher, teu todos coração, já tu quer levar sabemos que eu. só quer levar as duas. Ai, meu Deus, pode assumir pro Brasil, amor, as preferidas. Oxi, loucura. Vai, Eita. vai, tá na mão, oxe. Deixa que eu pegar assim os nomes. Não tem trabalho, né? Sim, mulher. O que Uma tu acha? Dá bagunça uma em a ideia. casa da mãe de O que tu acha? Dá uma vocês. ideia. Que ideia? E tu leva eu. Posso não, não sabe que tu tem aula. Tu Ai, sabes. meu Deus, sabe que é normal faltar aula? Eu não tô entendendo por que só com nós. Não, amor, deixa coisinha. Porque todo mundo já faltou aula. Uma médica, que é médica hoje em dia, um policial, que é Ainda já policial tá no hoje em final dia, do ano, não? já voltou aula, já tirou aula, já fizeram tudo. Só aqui não pode, por quê? Me explique. Vocês falam o seguinte. Questão futura do país, Vocês é? vão amanhã. Pra onde? Amanhã? Vou não, amor. De jeito nenhuma. Do jeito. Vai ter que Já ir, é amanhã de Zé. manhã, um babado, amor. É não. Depois de amanhã dá tempo vocês aproveitar um pouquinho. Tu jura? Não. Então, pronto, Eu sei que sabia. é mentira! Tô aqui atenção. Tô de frente pro espelho aqui, meus carregados. O negócio tá um pouco diferente já. Porque o que tá acontecendo na minha vida? Eu estou de propósito, né, pra Deus, sem arroz, feijão, macarrão, carne vermelha, refrigerante, pão e açaí. Consequentemente, né, no meu propósito, eu também já aderi a deixar algumas besteiras de lado. Não que é uma dieta. Mas aí eu comecei a dar uma dedicadazinha. Só não consegui ir pra academia, não dá tempo. Enfim. Tô me vendo aqui em frente ao espelho. Tô muito desinchado, minha gente. Eu já perdi quase 12 quilos. Tô usando umas roupas largas pra vocês não notarem ainda. Mas já que pra semana que vem eu jogo pro mundo isso aqui, hein, gente? E pra semana que vem o mundo precisa ver isso aqui, essas entradas, esses negócios. Vou arredondar meu popô também, fazer uma harmonização. Nada natural, tudo muito artificial. Que pra ver, meu Deus, botou alguma coisa ali. Acabei agora de ligar pro meu marido, ele viu. Tá gostando do que tá vendo, tá gostando do que ele tem em casa. Não tão em casa, porque a gente tá separado faz uns dias, né? Tipo, ele lá e eu aqui. Inclusive, quem for procurar se ele tá me seguindo, ele não tá me seguindo. Mas a gente tá conversando agora, a gente tá se resolvendo. Daqui pra mais tarde a gente se segue de novo. E pra quem tá chegando aqui agora, já é de costume, tá? Vai sair nas páginas, vai ligar as páginas. Não posta não que a gente tá parando de se seguir toda hora, não. Que já é normal. É o único jeito que a gente tem de um querer afetar o outro é parar de seguir. Eu já parei, me curei disso, né? Tá? Tô esperando meu marido ter essa maturidade pra se curar disso também. Mas a gente espera 2025 que isso aconteça, né, meu amor da minha vida? Te amo. Logo menos estou aí pra gente dar um cheiro e parar de se bloquear, tá bom? Mas tô linda, gente. Estou ficando linda. Olhei a princesa pra fazer a drenagem, porque senão não tem como viajar, porque senão vai furar as curvas da cirurgia, o pós, e aí se furar com o pós, não vai ter o resultado perfeito. Dormi tanto, Ô, menina. Daniele! Ô, Daninha! Danis! Daniele! Não, minha filha. Cleiton! Cleiton Tralha! Mexer a boca é O Tralha chegou! menina, foi isso, hein? Não, minha filha. Tá Ei, meu amor. era impressão profunda. Ei, minha linda. Eita, Olha isso, gente. Devagarzinho as cor nova de mamãe, viu? Sem arranhar, tudo bem bonitinho. Botando bem limpinha aí, amarelando de boy. Ai, meu Deus. Daqui a pouco tem votação pra saber quem vai no meu carro. Eita, tem esse laço ainda pra passar por isso. Não Fez. acredito nesse laço É uma ainda, não. etapa por cada Já vez. vem votação, é laço pra ver quem ainda vai no carro. Quantas vagas? É por São essa. cinco vagas.
E temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pessoas. Tudo em um. Só que vocês não vão na van, mas vai ter outro carro pra levar as outras duas pessoas. Então já vamos começar a votação agora. Eu vou colocar na tela, tá? Como é que vai funcionar? Vem aqui pra você não ver. Passa pra lá. Vou colocar aqui na tela como é que vai funcionar a ordem. Vocês vão votando sem saber. E aí, de acordo com isso, já sabe a ordem da viagem. Mas antes de viajar, a gente vai ali comer, né? Enquanto a minha equipe se organiza, que a minha equipe hoje tá me dando trabalho, enfim. Vamos lá. Já tá na tela, os carregadinhos já estão vendo como é que vai ser a ordem. Todos vocês votam, tá? Independente se vocês não forem no carro ou não, vocês continuam votando. Você vota em quem? Na avó. Votou na avó. Vó, você vota em quem? Renata. Renata, você vota em quem? Na feia. Na avó. Tu vota em quem, Camila? Renata. Renata. Cabulosa. Renata. Vai no carro comigo. Mentira, caralho. Eu sou a maior nessa porra. Eles estão agoniados, recebendo as agulhadas. Eita, bonita. Minha querida, você não tá sentindo nenhum tipo de reação. Amor, não tem mal. Eu já fiz... Ixi, Maria. Eu já fiz duas... Deixa eu limpar essa câmera aqui. Eu já fiz duas lipo. Isso aqui foi uma lipo fichinha. Já fiz duas. Ixi, que foi isso, né? Eu já... Aqui no meu cabelo, olha. Os cabelos. Eu já fiz duas lipo. As duas lipo eu não cuidei. Então... Essas picadazinhas que tá acontecendo aqui é a fichinha pra uma recuperação de uma lipo, meu amor. Vocês não têm noção como é um pós de uma lipo. Eu nem voltei. Tá repreendido. Prefiro ficar fitness do que tu assim. Desse jeito. Tô de frente pro espelho aqui, meus carregados. O negócio tá um pouco diferente já. Porque o que tá acontecendo na minha vida? Eu estou de propósito, né, pra Deus. Sem arroz, feijão, macarrão, carne vermelha, refrigerante, pão e açaí. Consequentemente, né, no meu propósito, eu também já... aderir a deixar algumas besteiras de lado. Não que é uma dieta. Mas aí eu comecei a dar uma dedicadazinha. Só não consegui ir pra academia, não dá tempo. Enfim. Tô me vendo aqui em frente ao espelho. Tô muito desinchado, minha gente. Eu já perdi quase 12 quilos. Tô usando umas roupas largas pra vocês não notarem ainda. Mas já que pra semana que vem eu jogo pro mundo isso aqui, hein, gente? E pra semana que vem o mundo precisa ver isso aqui, essas entradas, esses negócios. Vou arredondar meu popô também, fazer uma harmonização. Nada natural, tudo muito artificial. Que pra ver, meu Deus, botou alguma coisa ali. Acabei agora de ligar pro meu marido, ele viu. Tá gostando do que tá vendo, tá gostando do que ele tem em casa. Não tão em casa, porque a gente tá separado faz uns dias, né? Tipo, ele lá e eu aqui. Inclusive, quem for procurar se ele tá me seguindo, ele não tá me seguindo. Mas a gente tá conversando agora, a gente tá se resolvendo. Daqui pra Machado a gente se segue de novo. E pra quem tá chegando aqui agora, já é de costume, tá? Vai sair nas páginas, mas roda as páginas. Não posta, não, que a gente tá parando de se seguir toda hora, não. Que já é normal. É o único jeito que a gente tem de um querer afetar o outro é parar de seguir. Eu já parei, me curei disso, né? Tá, tô esperando meu marido ter essa maturidade pra se curar disso também. Mas a gente espera que 2025 isso aconteça, né, meu amor da minha vida? Te amo. Logo menos estou aí pra gente dar um cheiro e parar de se bloquear, tá bom? Mas tô linda, gente. Tô ficando linda. Você vota em quem? Broto. Você vota em quem? Iago. Na Broto. Nele. Na broto. Na broto. Doce na broto. Tu vota em quem? Eu voto na Iago. Empatou? Não, quem votou em broto? Quem votou em broto? Não, não votei em broto, não. Votei em Iago. Quem votou em broto? Um, dois, três. Sim. Ganhou. Ela ganhou. Ai, eu tô... Vai comigo. Hoje é meu dia, Ricardo! Hoje é meu dia! Hoje o casal vai separar, gente. Quem vai te acompanhar? Quem vai te... Mas vou fazer o seguinte. De quem ficar, de vocês dois, vocês vão escolher duas pessoas pra vocês ir contra e eu vou deixar o público escolher se é vocês que vão no carro ou as duas pessoas que vocês puxaram. Viu? Vou mudar essa votação. Vamos lá. Você vota em quem? Carregadinho. Iago. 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 Eu vou fazer Iago. Vai, Iago. Vai com a madrinha, Iago. Vai.
Vocês vão querer fazer a reivindicação? Vai, vai. Madrinha e Iago, vocês escolhem quem pra competir com vocês na enquete e o público decidir antes da viagem. Não. Lembrando que é pra ir contra, viu? Tô tentando, moleque. Eu vou escolher quem, pelo amor de Deus, aí. Pronto, vai ser o seguinte. Cada um de vocês vai ter direito a escolher uma pessoa e direito a uma enquete. Você vai ter direito a sua enquete e ele vai ter direito a enquete dele. Aí você escolhe alguém pra você duelar. Se o público disser que você ganhou, aí você vai pro carro e a pessoa que você escolheu vai pro carro onde você tava. Quem você escolhe? Cabulosa. Caralho, vai pra... Você duela com quem? Cabruto. Então, Iago versus Broto, quem vocês querem? Vocês querem deixar o casal junto no carro? Ou vocês vão deixar... Por favor, gente, deixa eu ficar. Eu quero muito ir. É sério, eu nunca fui... Mas tu vai. Mas tu vai. Não, mas eu quero muito ir com o Ítalo, sério. Eu nunca fui pra esse destino que a gente vai. Não sei nem se o Ítalo falou pra qual é o destino. Não. Então, eu nunca fui pra esse destino. É um destino espetacular. Eles já foram. Tá bom, sim. Então, eles merecem ir. Já, você falou. Antes de viajar, paramos aqui pra comer. Pediram aqui, achando que ia vir um negocinho pequeno. Eu quero ver como é que elas duas vão comer e dar conta disso aqui. Porque não vai instruir. Pode levar comer na viagem, as pausas. É. Eu vou com o carro, depois ela vai no meu. Aí eu vou no dela, vai vir. Porque eu comi nada, isso aqui. Eu vou pisar aqui no prato assim, ó. Não, pra Francisca e Daninha. Eita! Agora, da próxima vez, presta atenção, gente. Vamos técnico, amiga. Pediu aqui uma carninha com batata doce, não foi? Eu pedi um franguinho, um suquinho de cajá. Franguinho ali também. Esses ali eu vou já deixar em casa. Que amanhã tem aula. A Buxuda pediu o quê, Buxuda? Muito grande, né? Que asco é babadeira, mas com a GG aqui. Cada um com sua carninha, sua batata doce, sua batata frita, sua linguiça, seu coração, seu frango. Porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo farsa e diz o quê? Tura! Soça, até ficou soça. Agora ainda apareceu o lanche de boinha, né? Pra botar o pé na estrada, né? É, botar o pé na estrada, né? Porque a estrada é longa, né, minha linda? É longa, né? Vamos lá na Francisca deixar o lanche dela, né? Lanche, né, que aí, né? Deixar as crias em casa agora. Deixar o lanche da Aninha, o lanche de Francisca. As coisas estão tudo guardadas, né? Tudo. E ó, pegar a van e ir embora. Todo mundo de cinto. Tá no cintinho aí de boa. Fechou aí de vocês. Vamos orar. Pedir proteção a Deus. Pra gente chegar no nosso destino em paz. Que Deus blinde esse carro. Que essa blindagem que tem aqui no carro não é nada se Deus não tiver, né, minha gente? Então que Deus blinde esse carro. Que a gente chegue no nosso destino. Do jeito que a gente tá saindo. Amém. Amo vocês. Chega já por aqui, né? Votou em quem? Em Broto, né? Patou, foi? Não, Camila ganhou, não? Não, acho que não. Quem votou em Camila? Um, dois, três, quatro. Eu votei também na Camila, fiquei nervosa agora. Foi? Vai comigo. Que ódio. Vamos lá. Tu vota em quem, Renata? Em Broto, né? Agora é um... Drinha. Eu acho que é pra ir, amiga. É... Madrinha. Isso eu já sei. Madrinha. Eu não quero nem votar. Eu não quero votar, não. Eu tô sentindo alguma coisa. Eu tô sentindo. Vai no outro carro. Não vou ficar aqui agora, não. Ai, tu acha lindo. Tu acha lindo, top. Ai. Não acredito, não, bicho. Agora eu vou escrever na tela como é que vai funcionar. Pode ser que os primeiros sejam positivos, possa ser que sejam negativos. Só tem o quê? Mas quando zaga no carro? Uma. Uma, duas, três? Duas. Duas vagas. Duas vagas. Temos três pessoas. Um de vocês não vão, né? Ai, meu Deus. Tá chocada, Drinha? Eu tô arretada. O bico tá lá, Elô, não. O bico tá reto, minha filha. Tem repescagem. Tem repescagem, não. Tem, amiga. Mas vou deixar pro público saber, se o público quer votar depois. Deixa eu terminar essa votação. Vai que o público ama tanto ela, pra gente saber, né?
Você vota em quem? Broto. Você vota em quem? Iago. Na Broto. Nele. Na Broto. Na Broto. Doce na Broto. Você vota em quem? Eu voto na Iago. Empatou? Não, quem votou em Broto? Quem votou em Broto? Não, não votei em Broto, não. Eu votei em Iago. Quem votou em Broto? 1, 2, 3. Sim, ganhou. Ela ganhou. Ai, então. Vai comigo. Ah, hoje é meu dia, a então. Hoje é meu multa. Hoje o casal vai separar, gente. Quem vai te acompanhar? Quem vai? Mas vou fazer o seguinte. De quem ficar, de vocês dois, vocês vão escolher duas pessoas pra vocês ir contra. E eu vou deixar o público escolher. Se é vocês que vão no carro ou as duas pessoas que vocês puxaram. Viu? Vou mudar essa votação. Vamos lá. Você vota em quem? Carregadinha. Iago. Iagos. Iago. Eu vou ter Iago. Dá Iago. Né? Vai com a madrinha, Iago. Vocês vão querer fazer a reivindicação? Vai, vai. Madrinha e Iago, vocês escolhem quem pra competir com vocês na enquete e o público decidir antes da viagem. Lembrando que é pra ir contra, viu? Só tentando, moleque. Eu escolhi aqui, pelo amor de Deus. Pronto, vai ser o seguinte: cada um de vocês vai ter direito a escolher uma pessoa e direito a uma enquete. Você vai ter direito a sua enquete e ele vai ter direito a enquete dele. Aí você escolhe alguém pra você duelar. Se o público disser que você ganhou, aí você vai pro carro e a pessoa que você escolheu vai pro carro onde você tava. Quem você escolhe? Cabulosa. Caralho, vai pra...